Ao obscuro de uma fria noite, em passos molhados eu andei, e o que vocês vão ver ficará marcado na memória para a eternidade. Com o meu passado vindo de uma dor que permanece ecoando, minha recuperação é lenta, mas tangível. E assim, subregindo do inferno, o mal transparece novamente em outras fronteiras. Em outras fronteiras, aonde vossos olhos verão o mal florescendo ao lado negro em névoas ardentes de um ocorrido do passado que permanece até hoje no local. Trago a vocês o mal em outras fronteiras. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. E dessa vez estou aqui com o André, tá? Super parceiro, ok? Chamamos aqui. Salve pessoal, um prazer aí mais uma vez estar participando aqui do Memória Sobrenatural. É uma honra receber o Ulisses aqui da nossa cidade para trazer essa lenda top aí para vocês, viu? É, bacana, um lugar pancada, onde o André está me trazendo aqui, né? Eu vou estar conhecendo, ele vai estar contando sobre as coisas, certo? Espero que vocês curtam o vídeo, e dessa vez, pessoal, trouxe aqui a camiseta, ok? Trouxe a camiseta para ele aqui, tá aqui. Camiseta do Memória, você é louco! Oh, muito obrigado pelo presente, viu, meu querido? Deixa eu ver que tá bem escuro aqui, nós estamos no meio da fazenda. Eu acho que por aqui você puxa ela. Caramba. E não, hein? É, eu devo ter dado um nó bem forte, mas por aqui você tira. Vou segurar a lanterna aqui de peito aqui, ó. Isso aqui é só um negócio pra... Tem um cartãozinho, tem uns chaveiros aí. Pode colocar, pode colocar. Dar uma olhada. Isso. Deixa eu abrir a camisa. Porra, cara. Essa é a parte de trás, tá? Tem seu nome aí atrás. Aqui, ó. Ok. Cara, que camisa top, hein? Bacana, olha, né? Olha só, pessoal. Você é louco! Muito bom, cara. Obrigado, Chique, meu querido. Chique, tamo obrigado, junto. Viu? Opa, escureceu aqui, pera aí. Aí, ó. Oh, obrigado, tamo obrigado, junto, meu é isso, obrigado. É isso. Oh. Deixa eu ver aqui. Mas tem que cuidar pra não sujar, porque, pessoal, nós estamos no meio do lodo aqui, vocês têm noção. Esse aqui é um cartão? Legal, tem um cartão aí do Deadline, tem umas fotos aí, tem uns negócios aí, bacana. Olha só, cara. Agradeço pelo carinho e atenção. Não deixe de curtir o vídeo do canal, deixar o like, compartilhar, tamo junto sempre. Lê esses Deadline, porra, que top, cara. Pô, isso aqui eu vou guardar com muito carinho, viu? Tem chaveirinho da Dark Side, tem tudo aí. Da Dark Side? Dark Side. Dark Side. Tem muitas coisas aí, tem uns negócios bacanas. Olha só, cara, esse aqui eu vou botar no meu carro, hein? Ah, legal. Vou botar no carro, também, bacana, né? Olha só. Top demais, cara. Muito obrigado, Ulisses. Obrigado mesmo, isso, cara. Imagina. Muito junto. Obrigado do fundo do meu coração, cara. Bom, e é isso aí. Partiu então, André? Bora lá, cara. Vamos que bora vamos. Lá. Porque aqui o negócio é sinistro. Segurar aqui a lanterna de peito aqui pra não, também não pegar no rosto, que é horrível, né? Bom, é isso aí, pessoal, tá? O André está guardando aqui as coisas, certo? Cara, fico muito feliz por ele ter gostado, ok? Está aqui ao meu lado, eu que agradeço aí pelo presente, vou guardar para sempre comigo aí. E o chaveirinho aí, vou botar na caminhonete e no carro que a gente usa para as gravações, para dar aquela protegida aí pra gente também. Legal, tamo junto. E é isso, pessoal, nós estamos aqui um pouco próximo da casa. Como muitas pessoas sabem, eu me machuquei da outra vez, tá? Estou usando um tensor aqui no joelho, não é fácil, já conversei com o André. Verdade. Vou estar andando devagar aqui porque o chão é úmido. A gente já dá um bom trecho para chegar aqui, né, Ulisses? Na verdade, a gente passou por baixo de cerca de fazenda. Exatamente. Pegamos lodo no local aqui. Com certeza, vou mostrar meu pé aqui pro pessoal, olha isso. Olha isso, para vocês verem, olha isso como é que tá, tá? Então é isso aí, pessoal, tá? É um forte abraço a todos, espero que vocês curtam o vídeo. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural e chamos. Bora lá. Bom, a gente vai andando devagar aqui, né? Porque o joelho é complicado, porque o terreno ele é muito osciloso, né? Cara, André, já dá pra ver daqui a casa, olha isso. Olha isso, pessoal. O André está aqui ao meu lado, correto? Aqui. Tá? Ok,
Quer ir na frente, André? Vamos. Vamos. Se tiver algum buraco aqui, tu fica ligado. Cuidado aí, tem um pedaço de madeira aí no chão. É, tem aqui, ó. Tá por aqui, ó. Tô te seguindo aí. Tô lá. Será que não é melhor aqui pra cima? Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, André. Aqui, ó. A pedra eu tô pisando firme. Aqui tem uma pedra. Ok, ok. Mesmo assim eu vou devagar aqui, pessoal. Devagar, sem pressa. Olha isso, ó. Pra vocês verem, ó. Podia fazer o seguinte, hein, André? Dá uma olhadinha. Cara do céu, você é louco. Muito louco. Vamos fazer o seguinte, a gente pode estar olhando um pouco por fora aqui para eu sentir o lugar também? Pode ser. Vamos olhar aqui na frente aqui, ó. Bom, pessoal, o André falou aqui que o local é pancada, tá? Por uma menina que foi exorcizada aqui no lugar. Eu vou estar sentindo o local. Antes, cara, tem umas madeiras que estão ali perigoso de passar ali, André. Aí, ó. Olha lá, você pode ver que tá. É, né? Cara, vamos dar uma olhada aí aqui pro lado de cá. Tá, pessoal, é só mato aqui do lado de fora, tá? Um local um pouco isolado aqui da cidade. Certo? Cara, tem uma abelha ali. Tomar cuidado que nos meus vídeos aqui elas só vêm em mim, sei lá. Essa porta aqui faz acesso lá? Não, é aquela porta de trás lá. Uma porta de trás. Ah, a porta de trás que a gente entra. Isso. E aqui? Ah, se não dá pra entrar, a gente não precisa forçar. Isso aqui tá aberto, cara. Cara, tem uns morcegos voando aí, ó. Hã? Opa! Ah, tava fechada na tranca. Aqui, ó. Ih, mais alguém fechou. Uhum. Opa, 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 olha aqui, ó. Eu trouxe uma outra câmera também, qualquer coisa acontece, viu, André? Tem lanternas aqui. Aqui não tem nada, aqui é só isso. Pra te mostrar o. Cara, e é quente aqui, né? Quente. Vamos lá. Tá encostando aqui? Às vezes vocês estão vendo aí a minha parte de filmagem, pessoal, meio mancando aí. Mas não tem jeito, tá? Eu ainda sinto muito dor no meu joelho. Mesmo assim, vim pra cá gravar, eu tinha combinado. E tô aqui, cumprindo com a minha palavra. Com cuidado, claro. Porque o André é uma pessoa muito querida, pessoal. É um irmão pra mim, e é isso. Minha porta tá fechada aqui, Ulisses. Tá fechado? E o que, que é isso ao lado aí? Aqui pelo que eu lembro é uma rocha. Salve. Salve. Tomar cuidado com essa parte superior do forro que ela tá caindo, tá vendo? Ai. Olha ali, Ulisses. Uma coisa que eu conto pro pessoal, tá? Olha aqui, ó. Pode filmar aqui pra eles verem. Eu seguro a lanterna aqui, ó. Eu vou mostrar até aqui e dá uma olhada. Olha a mão como é que fica vermelha, ó. Já tá até vermelha, tá vendo? De segurar aqui. Então muitas vezes eu acabo tendo que desligar ela, tá? E nos momentos mais críticos eu acabo acendendo. Bom, deixa eu dar uma olhadinha aqui.
Cara, você já esteve aqui, né, André? Já. Eu vi três vezes. Isso aqui aconteceu quando você estava aqui? Ou será que aconteceu e você não percebeu? Isso aqui já estava assim. Já estava assim? É, já estava assim. Às vezes aconteceu e você não percebeu, não escutou alguma coisa? Pode ser. Em algum outro momento, alguma coisa acontecendo lá? Olha esse banheiro, cara. Muito antigo, né? Você é louco. Será que essa porta aí tá trancada, cara? Porque tava fechada? O último vídeo que a gente veio aqui, ela ficou aberta, não fechei. Uhum. Vamos entrar? Vamos lá. Claro. Cara do céu. Que é isso, velho? Cara, dá uma olhada aí. Se eu fico... Eu posso estar entrando? Eu vou entrar com um jeito aqui, tá? Eu tenho que me segurar. Eu tenho que me segurar aqui. Bom, peço licença aqui no lugar. Caramba, que é isso, velho? Ulisses, eu juro, por que isso aqui não tinha, velho? Cara, tem umas roupas que eu tô vendo aí no chão aí, ó. Vou tá apagando essa lanterna aqui de peito, tá? Porque tá pegando fogo aqui. Eu tô sentindo aqui, eu tô tentando entender, porque muitas vezes o que acontece, eu escuto as coisas, sabe? E até o momento eu não tô sentindo nada. Mas não que o lugar, tá? Porque às vezes as pessoas vêm fazer essas coisas, como a gente vê tecidos jogados ali, ó, né? Bom. Tinha até alarme aqui na casa, né, ó. É, né? Tem coisas quebradas aqui, ó. Meu Deus do céu. Opa, opa, opa. Olha isso, Ulisses. Cara! Olha isso, cara, eu vi a sombra aqui, eu achei que tinha visto um negócio, cara. Pra você ver como que é complicado. Cara do céu, velho. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada. Eu vou clarear pra vocês verem aqui, ó. Olha isso. Cara, é impressionante. O que significa, cara, olha isso? Olha essa maçaneta, o jeito que tá. Pra vocês terem ideia. Opa, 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 opa. Existe algo aqui nesse lugar que queira se manifestar nesse momento? Vós pode entrar em comunicação comigo nesse momento? Vamos dar uma olhada aí nesse quarto. Tá sendo tantas coisas aqui, cara. Tem um monte de câmera, tem um monte de coisa aqui. Tá, eu vou estar fazendo o seguinte. Vou estar ligando o aparelho aqui, André. Tá? Ó, o aparelho está ligado. Vou mostrar aqui dos dois lados para as pessoas não acharem que tem botão. Tá? Opa, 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 olha isso. Olha isso, ó. Olha isso. Você viu, André? Você viu o que mostrou aqui, ó. Sim. Você viu, né? Cara, impressionante. Olha isso. Tem alguma coisa aqui? Aproxime-se da gente. Mostre a sua presença aqui através desse aparelho. Acendeu, ele foi até metade, né? Sim, ele foi até o amarelo aqui, ó. Marcou, ele teve uma marcação aqui. Meu Deus, aquela menina apareceu aqui, Luiz. Só não tô entendendo por que isso, cara. Olha aqui. O tanto, que tempo que já tá isso aí, cara? O que que tu acha que significa isso aí?
Opa, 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 você viu? Olha aí, olha aí, olha aí, você viu? É você, menina? Olha aí, ó. É ela, Luiz. É a menina, velho. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Sensacional. Vou estar fazendo o seguinte, vou estar colocando aqui, ó. Tá? Eu peço, nesse momento, o que é que esteja aqui, eu peço que vós se comunique com nós nesse momento. Tá acendendo, velho. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, ó. Opa, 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 opa. Vamos tá fazendo o seguinte, galera. Cara, já houve uma comunicação aqui que nós vimos, tá? Opa, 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 opa. Cara, que sentimento, André. Opa, cara do céu, dá uma olhada. Cara, dá uma olhada lá, André. Cara, olha aquilo. Opa, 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 opa! Meu Deus, cara! Passou aqui, tu viu? Eu vi, cara! Cara! Opa, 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 opa! Olha isso! Olha isso! Cara! Cara, cê é louco! Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, seu louco. Abriu as portas, velho. Como é que pode, cara, um negócio desse? Cara, e aqui? Cara, é impressionante. É impressionante. Cara, seu louco. Cara, é impressionante. Opa, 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 opa. André. Cara, e dá uma olhada, ó. Cara, saindo fumaça aqui da boca. Olha pra você que eu vi o negócio. Deu pancada aqui dentro que e mexeu naqueles armários, velho. Cara, e olha isso, André. A vela apagou, cara. Você tinha reparado nisso? Eu não tinha visto. Cara, você é louco. Existe algo que queira se manifestar nesse momento. Ui. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso. Olha isso, cara. Olha a maçaneta, cara. Dá uma olhada na maçaneta. Olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso. Cara, é impressionante. Você tá vendo isso, André? Tô vendo. Cara, olha isso. Olha isso. Cara do céu, você é louco. Dá uma olhada nisso, cara. Cara, é impressionante. Cara, vamos lá. Nossa, foi, cara. Cara do céu!
Cara do céu! Cara, olha isso! Cara, dá uma olhada, André! Cara, dá uma olhada nisso! Olha, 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 dá uma olhada nisso, cara! Cara, dá uma olhada nisso, velho! Cara, cê é louco, dá uma olhada nisso aqui, ó! Cara, impressionante! Cara, eu vou estar fazendo o seguinte, André. Eu tô com o rádio aqui, tá? Eu vou estar ligando ele aqui. Se aproxima aqui de mim, por favor. Tá? A gente vai estar entrando em contato. Eu tô ligando o aparelho aqui, ok? Tá? Eu vou estar desligando minha lanterna de peito aqui. Ela não tava aí, Ulisses? Cara, não tava. O aparelho está ligado aqui. Deixa eu posicionar aqui perto, tá? Olha isso. Tem 14 gravações minhas aqui. Eu vou estar gravando aqui agora, ok? André, eu quero que você se concentre comigo e preste bem atenção nesse momento. E se você quiser estar fazendo alguma pergunta, você faça, ok? Ah. Ok? Meu Deus. O aparelho está gravando, filma aqui pra você ver aqui os momentos aqui, os minutos aqui, pra que nem ninguém pense que se a gente está fazendo alguma coisa, ok? Porque ele mostra aqui os segundos, tá? O meu nome é Ulisses Deadline. Eu peço que vós se comunique comigo e com o André através desse aparelho. Vós quer dizer algo pra mim nesse momento? O porquê da vossa permanência aqui nesse lugar? Impressionante, André, o sentimento que eu tive aqui nesse lugar. Certo. Cara, é impressionante o sentimento. Eu vou estar dando stop aqui, tá? Ó. O aparelho tá gravando, eu vou estar dando stop, certo? Aí, ó, foi dado stop, certo? Filma aí pro pessoal ver, ok? Eu vou estar colocando aqui, cara, porque o sentimento que eu tive aqui nesse momento foi impressionante. O que tu tá sentindo? As coisas que vêm mentalmente, que eu consigo escutar, vamos estar colocando aqui, que eu espero ter, eu acredito que o aparelho captou algo aqui pra gente, ah, ok? Tá, o aparelho já deve ter captado uma coisa. Olha isso. Impressionante. Isso foi gravado aqui dentro? Olha aí, olha aí, olha aí. Tá, foi gravado aqui. Olha aí, isso foi desligado. Isso foi gravado aqui agora, nesse agora, momento? Agora. Tá aí, ó, tá dando stop aí, eu vou estar desligando o aparelho aqui. Mas de novo, vou tentar gravar mais alguma coisa, cara. Cara, é impressionante. Vamos estar colocando de novo aqui. Tá. Eu quero fazer uma pergunta, Liz. Prepare, cara. Cara, eu nunca vi um negócio desse, homem. Vou estar colocando de novo aqui a seu pedido, mas, cara, o que aconteceu aí foi impressionante. Tá? O André vai estar fazendo aqui uma comunicação, eu vou estar pondo pra gravar. Já está gravando, ok? Tá gravando? Pode tá gravando? Perguntar, André. Eu gostaria de saber onde que foi a menina que apareceu pra mim a última vez que eu estive aqui. Uma menina que apareceu nesse berço, segurando essa boneca.
Cara, é impressionante. Tô arrepiado, velho. O porquê da vossa presença aqui nesse lugar? Eu peço que vós se comunique através desse aparelho nesse momento. Quero ver se pegou alguma coisa, cara. Eu tô me tremendo inteiro, velho. Tu tá apertando o play aqui? Já está gravando. Ok, tá gravando? Tá gravando também. Eu gostaria de saber onde foi a menina que apareceu pra mim a última vez que eu estive aqui. Uma menina que apareceu esse verbo, segurando sua boneca. Impressionante isso aí. O que que disse? O que que falou, cara? Cara, é impressionante. Olha isso. Olha isso. Cara do céu. Eu vou estar dando stop aqui, pessoal. Tá? Foi constatado aí, vocês viram, tá desligando o aparelho aqui. Tá? Estou guardando aqui. Opa. Cara, e olha isso. E olha isso, cara. Eu não sei, acho que eu não consegui pegar isso. Eu acho que também não, cara. Eu não consegui pegar. Caiu uma vela ali, velho. Olha só, velho. Tem um estouro pra cá, Luiz. O que foi? Opa. Cara! Olha isso. Cara, dá uma olhada nessa porta, André. Cara, olha isso. Opa. Cara do céu, olha isso. Cara, cê é louco, vamos lá, André. Cara, cê é louco. Cara do céu, dá uma olhada nisso. Cara, cê é louco, dá uma olhada nisso, cara. Impressionante. Cara, cê é louco. Opa. Olha aqui, ó. Olha isso, cara. As velas também estão ali, velho. Cara, cê é louco. Como que foi um negócio desse, cara? Eu peço que vós... Cara, dá uma olhada nisso, cara! Cara, impressionante! Cara, você viu isso? Cara, você é louco! Fica! Vamos!
Meu Deus. Vambora, velho. Vambora. A gente tem que ver o que tem lá de baixo, cara. A gente tem que ver o que tem lá de baixo. Vamos olhar. Não tem nada, cara. Não, vamos lá, André. Vamos lá, cara. Eu preciso ver o que tem aqui de baixo. Vamos sair daqui, velho. Eu tenho que ver o que tem aqui, André. Cara, se aproxima aqui. Isso aqui levantou. Se aproxima aqui. Isso aqui levantou, cara. Se aproxima aqui. Opa, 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 opa. Cala, seu louco. Escuta, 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 escuta. Cara do céu, olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Saiu. Cara, cê é louco. É isso aí, tá feito. Cara, escuta, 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 escuta. Cara, olha os barulhos, cara. Olha os barulhos. Ai, cara do céu. É isso aí, André. Tá feito, cara. Guerra biológica, só você não vê.